tentando descrever o que vai no coração sentimentos que estão dentro de mim frases soltas para contar tanta coisa para dizer conversar sem me importar porque Basta crer Estar Em oração Confessar Reconhecer Eu aceito Ó oh Deus Minha condição está start it Está ligado a ti, quero estar. Boa noite. Tudo bem com você? Espero que você esteja muito bem e que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja sobre você, sobre sua família. Eu espero que esse hino de louvor que você ouviu agora tenha inspirado sua vida, tenha preparado você para esse nosso momento de oração e estudo da palavra de Deus. Eu quero agradecer a você por ter escolhido Estar aqui nesta noite, ou se você que vai assistir em outro momento, eu agradeço muito a você por ter separado alguns minutos para juntos refletirmos sobre a palavra de Deus. E nessa série sobre o Deus de Davi, concentrando-nos no livro dos Salmos, hoje iremos estudar o Salmo 27. É isso mesmo, já estudamos o Salmo 23, na última semana o Salmo 40 e hoje. O Salmo 27. E eu quero agradecer a você também que tem sido um compartilhador. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu tenho certeza que se não fosse por você compartilhar, essa mensagem não, che não chegaria a muitas pessoas que talvez nunca acessariam esse canal, seja pelo Facebook, seja pelo YouTube. Muito obrigado. Continue fazendo parte desse ministério da Igreja Unasp, Engenheiro Coelho, que tem. O seu povo, o seu rebanho, como compartilhadores da esperança. Muito obrigado. Eu quero nesse momento orar com você. Você que tem colocado os seus pedidos aqui nos comentários, eu peço que você continue fazendo dessa forma. Eu, eu, eu peço que você interaja conosco, coloque aqui suas necessidades, porque nós oramos pelos pedidos que são postos aqui. E se houve um pedido atendido, coloque também, para que possamos nos alegrar junto com você. Há uma necessidade, coloque para que possamos juntos orar e quem sabe chorarmos juntos pedindo a Deus que nos abençoe. Eu convido você agora a fechar os olhos para que possamos orar pelos pedidos que aqui foram colocados na semana passada e nessa também. Feche seus olhos, vamos orar. Grande Deus, nosso Pai que estás nos céus, toda honra, toda glória sejam, Senhor, elevadas a Ti, o nosso Salvador. Senhor Deus, eu imploro em nome do Senhor Jesus Cristo, que o Senhor alcance, ó Pai, cada filhinho teu que tem acompanhado todo o conteúdo que a igreja do NASP tem preparado. O Senhor tem iluminado nossa mente, os pastores dessa igreja, para prepararmos conteúdos que sejam, ó Pai, importantes aos teus filhinhos. Senhor Deus, por favor, atende, Senhor, os pedidos pela restauração dos casamentos. Dos teus filhinhos que colocaram aí, Senhor, escreveram nos comentários deste vídeo e também dos outros. Senhor Deus, por favor, restaura essas relações. Senhor, a pandemia trouxe aproximação para algumas famílias, mas distanciou outras também. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai. Coloca, Senhor, esses casais em harmonia. Traz humildade no coração deles, para que eles possam continuar sendo uma família, Senhor e quem sabe através de ti que eles tenham felicidade meu pai também imploro pelos filhos afastados que foram citados senhor pelos teus, pelos, pelas tuas ovelhinhas senhor Deus em nome do Senhor Jesus Cristo puxa essas crianças de volta esses jovens de volta esse marido de volta que se afastou dos teus caminhos essa esposa que se afastou dos seus caminhos Busque esse pai, essa mãe que levaram seus filhos à igreja, mas por algum motivo tropeçaram no meio do caminho, mas não conseguem se levantar sozinhos. Estende pai a tua destra poderosa e ergue esses teus filhos que estão afastados. Grande Deus, quem sabe esse marido e essa esposa que ainda não conhecem o Senhor e estão acompanhando, pelo agora, Senhor, pelo YouTube, pelo Facebook. Tantas informações que falam sobre ti, Pai, toca no coração desse marido, dessa esposa, para que eles possam se entregar nos teus braços. Que o Senhor conduza essa família totalmente. Grande Deus, ajuda esses que estão, quem sabe, nesse momento, sendo entubados por conta dessa pandemia, desse vírus que tem, Senhor, trazido terror a muitos lares, a muitas pessoas. Grande Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo. Cura os teus filhos, ó Pai, que precisam de um pouco mais de tempo para conhecê-lo, Senhor Deus, e se for da Tua vontade, para esses que estão doentes, mas já estão prontos para o encontro contigo, que o Senhor os preserve e preserve a salvação deles mais do que a vida, porque mais importante, ó Pai,. Que convivermos com essa pessoa por alguns anos mais, é termos a certeza de convivermos com eles para a eternidade e pela eternidade. Grande Deus, guia-nos também agora no refletir sobre o Salmo 27. Ajuda-nos a tirar lições importantes para a nossa vida e comunhão contigo. É o que lhe imploramos, meu Pai. Colocando diante do Senhor o nosso coração e todos os nossos pecados e pedindo que o Senhor os cubra com o teu sangue e os perdoe. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Muito bem, querido amigo, querida amiga, é uma alegria mais uma quarta-feira nessa, nessa grande série, que são as quartas de esperança, termos esse nosso momento de reflexão. E se você ainda não compartilhou esse vídeo, eu peço que você seja um apoiador. Não só um apoiador, mas que você seja alguém que, junto com a igreja do NASP, essa igreja virtual que temos, você seja parte desse ministério, um compartilhador. E se você ainda não é inscrito nesse canal, inscreva-se. Clica aí no inscrever-se, aperta o sininho, segue o canal do Facebook, aí nas redes sociais, aí o perfil no Instagram. Vem com a gente, participe desse ministério de maneira ativa. E hoje, então, entrando aqui no nosso tema, nós vamos conversar sobre o Salmo 27. Sabe, esse salmo vão dizer a alguns comentaristas que ele foi escrito enquanto Davi fugia de Saul e seu exército. Houveram rompantes na história do relacionamento de Saul com Davi em que, tomado por um espírito que atormentava Saul, ele perseguia Davi. Por ciúme, por inveja, porque ele sabia que Davi seria seu sucessor. Ele tinha percebido isso, pois Saul, por fazer sua própria vontade, foi rejeitado por Deus. Hoje, esse não é o tema, quem sabe será um tema de um outro dia, um outro encontro, mas o que eu quero trazer a você é esse cenário de Davi sendo perseguido por Saul e o exército real, se escondendo em cavernas, em rochedos, em montanhas, e a partir desse contexto, desse cenário, nós adentramos então o primeiro verso desse salmo que vai dizer o seguinte: acompanhe aí na sua Bíblia. Vai dizer assim: Olha, o Senhor é a minha luz e a minha salvação. De quem terei medo? O Senhor é a fortaleza da minha vida. A quem temerei? Sabe, aqui Davi reconhece algo interessante. O Senhor é a minha luz. É Deus, diz Davi, que o ilumina. E eu peço que você me acompanhe aqui, pois esse é o verso que eu mais chamou minha atenção e vai dizer: O Senhor é a minha luz e a minha salvação. Imagina Davi escondendo-se em cavernas escuras. E o que ele encontra nessa caverna escura? A escuridão, não tem luz lá dentro. Mas mesmo estando ali, Davi sabe que Deus é a sua luz, que a luz de Deus incide sobre ele. Então você imagina a cena Davi escondido em uma caverna, dizendo que o Senhor é a minha luz, que ilumina meu rosto, o Senhor ilumina o meu caminho, o Senhor ilumina a minha vida. Davi tinha uma certeza, ele estava sendo perseguido por Saul, mas Deus estava ao seu lado. Mesmo escondidos seus inimigos, Deus estava ao seu lado. Sabe amigo, sabe, amiga, eu não sei como tem andado a sua vida. Eu não sei como você se encontra nesse mundo. Uma coisa eu posso dizer a você. Mesmo na insegurança do desemprego, da falta de dinheiro, na insegurança do relacionamento com os filhos, do relacionamento com os pais, a insegurança de saber se você vai continuar nessa casa que você está ou não, na insegurança de saber se você vai continuar empregado ou não, na insegurança. De saber que ao sair para trabalhar, você não será infectado ou será. Eu quero dizer a você que confia no Senhor Jesus Cristo, Ele é a sua luz. Confia em Deus, esteja com os seus ouvidos sensíveis ao Senhor, para que quando Ele falar com você, você possa ouvir, você possa escutar. Essa luz não é apenas. Uma luz que ilumina o caminho é uma luz que ilumina a mente, é uma luz que ilumina os olhos. E agora Deus vai falar com você, e eu tenho fé e certeza, pois acredito nisso que estou lhe falando, que se você for sensível à aos, aos, voz de Deus, do Espírito Santo. Você vai saber o que falar com sua esposa, você vai saber o que falar com seu marido, com seus filhos, você vai saber o que falar com seu patrão, você vai saber o que falar com os seus credores, pois o Senhor ilumina a vida de quem o reconhece. O verso 2 e 3 também é bem interessante, e ele vai dizer assim: quando malfeitores me sobrevêm, e eu vou ler a versão que está na tela, na sua tela. Essa versão que está na tela foi tirada do, da tradução João Ferreira de Almeida, revista e corrigida. Ok? Eu gostei porque ela vai direto no que eu quero conversar com você. Vai dizer assim: olha. Quando os malvados, meus adversários e meus inimigos, se chegaram contra, para comerem as minhas carnes, tropeçaram e caíram. Sabe, meu querido, aqui tendo quem sabe um eco do Salmo 23 quando Davi se coloca como uma ovelhinha nas mãos do Senhor e se você ainda não assistiu a, na quarta de esperança do Salmo 23 corre aqui nos vídeos anteriores e você vai poder assistir e eu tenho certeza que você vai gostar então depois de terminar você acessa lá tá bem Davi quando se coloca como ovelha ele continua com esse pensamento ele continua com essa visão porque quando nós nos colocamos como ovelhas nós reconhecemos que o Senhor Jesus é o nosso pastor, nós reconhecemos que Ele é quem nos protege, e quando Davi vai usar essa linguagem desses inimigos que estão o procurando para devorarem suas carnes, é a ideia mesmo de um predador, um predador covarde que está à espreita para atacar. E aqui eu volto a pedir a você que forme esse cenário mental de Davi escondido nas cavernas, mas com a certeza que a luz de Deus o ilumina, em contraste com o exército de Saul e o próprio Saul, que estão na luz, que estão sobre o dia, mas na verdade sobre eles existem trevas. Existem trevas. Sabe, querido amigo, querida amiga, Aqui, nesse momento, o Senhor Deus está dizendo, dando segurança a Davi, que mesmo na escuridão da perseguição, Deus se faz com ele. E também está dizendo a Davi que, mesmo em meio à luz do sol, seus inimigos estão em trevas essa é a ideia do tropeçar e cair, pois eles não sabem para onde estão indo, mesmo diante da luz do sol não conseguem enxergar um palmo à frente, porque a luz que ilumina mente os olhos não se faz com eles, que é a luz de Deus. E talvez esta seja a situação de muitos lares, quando um dos cônjuges entende que ele é uma ovelhinha do Senhor Jesus e pede a Deus que ilumine sua vida, e enquanto isso, o outro cônjuge, ou os filhos, ou pais e filhos, que se acham iluminados pela luz da filosofia, dos conhecimentos humanos, não consegue enxergar um palmo à frente, e com isso acaba oprimindo e perseguindo essa ovelhinha do Senhor Jesus. Meu amigo e minha amiga, eu lhe digo com toda certeza que Deus sabe o que acontece no seu lar, Deus sabe das palavras afiadas, ofensivas que você tem ouvido de uma pessoa que você nunca viu como inimigo. Mas eu quero te lembrar que a nossa luta é contra o diabo e seus anjos, e essa luta não é realizada por nós, essa luta é contra nós, mas quem luta? Por nós é o Senhor Jesus. Então confie no Senhor e lembre-se que esse outro, quem sabe o cônjuge ou os filhos que estão hoje oprimindo, ofendendo você, estão sendo usados pelo inimigo e não sabem, porque estão em trevas. Ore, ore sim, para que eles permitam que a luz de Deus, que o Espírito Santo, abra os olhos deles, para que possam, junto com você. Viverem um pedacinho do Éden aí no seu lar, mesmo em meio à escuridão do mundo. Davi então vai dizer no verso 4: Uma coisa peço ao Senhor e buscarei que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu santo templo. Eu vou pedir que você me acompanhe até o telão mais uma vez. Bom. Vamos trazer algumas informações importantes. A primeira, Davi não viu o santuário feito por Salomão, ele não ajudou a construir. Ele teve a permissão de Deus para acumular todo o material para a construção, mas ele não viu. Então, essa casa do Senhor que ele se refere pode sim ser o tabernáculo que Deus mostrou a Moisés e foi construído, e que esse tabernáculo, até os dias de Davi, ainda estava em funcionamento. Davi, inclusive, um dia andando no seu palácio, ele para e vê ali o tabernáculo em forma de tenda e olha o palácio que ele mora e ele fala assim: não, isso não está certo. E é nesse momento que Deus fala com ele que ele não construiria, mas o filho dele construiria. E ele então pede para guardar os materiais. Mas aí eu levo você a pensar o que Davi viu nesse ritual, nesse local, para querer ficar ali. O que existe de especial nesse lugar? para que Davi contemple a presença de Deus. E eu peço a você que lembre-se comigo. Que se lembre comigo. Aqui nós temos o aqui o altar de sacrifício, aonde os animais eram trazidos. E você consegue imaginar essa cena? Você consegue animar isso na sua mente? Ali o pecador com sua família colocando a cabeça sobre, colocando a mão sobre a cabeça do animal, confessando os seus pecados. O sacerdote então pega esse animal, degola esse animal. A sangue nesse cenário, a tristeza nesse cenário. Uma tristeza misturada com uma dor e alegria, porque agora o pecador, o ofensor contra a lei de Deus foi perdoado, mas ele não foi perdoado por qualquer coisa, ele foi perdoado porque um inocente morreu em seu lugar. Esse sacerdote, então, pega um pouco desse sangue e leva para dentro do santuário. Sabe, meu querido, quando eu penso um pouco sobre tudo isso, e o que levou a Davi a se alegar e querer estar ali, é porque o santuário é o lugar que nos lembra quem nós somos e quem Deus é. É no santuário que nós percebemos o amor de Deus por nós. Sabe, era para estarmos mortos pelos nossos pecados. Era para estarmos mortos pelos nossos pecados. Mas quando olhamos o serviço do santuário, encontramos ali alguém morrendo em nosso lugar. Encontramos Deus colocando um substituto. Sabe, eu não vou dizer que deveríamos ter dó da ovelhinha, não é essa questão de ter dó do animal, mas sim sermos lembrados. Que aquele animal representa o Filho de Deus, o Senhor Jesus Cristo, que voluntariamente se colocou a morrer no seu lugar e no meu lugar. Davi se sente protegido, protegido aqui nesse santuário, sabe por quê? Porque ali ele encontra um Deus que, na hora da necessidade, entrega a vida. Em seu lugar, esse é um Deus que você pode amar. Esse é um Deus que você pode confiar. Diferente dos relacionamentos humanos, aonde, na primeira oportunidade, as pessoas jogam outras para assumirem a culpa, para assumirem a responsabilidade, acusando-as do seu ato, no santuário você encontra um Deus que, quando você é acusado, ele se oferece para assumir a sua culpa e a minha. Olha. Esse desejo de Davi deveria ser o nosso também, de estarmos constantemente na casa do Senhor. Eu não me refiro aqui apenas à igreja, eu me refiro à presença, a você e eu estarmos na presença de Deus. A sua casa pode ser um lugar onde os anjos de Deus e o próprio Cristo tenham prazer em estar, desde que você se coloque como uma ovelha. Dependente desse pastor. Muito bem. E Davi vai dizer, a partir do verso 6, vai dizer assim: Agora será exaltada a minha cabeça acima dos inimigos que me cercam. No seu santuário oferecerei sacrifícios de júbilo. Cantarei e salmodiarei ao Senhor. Olha que coisa mais maravilhosa. Você consegue perceber Davi dizendo assim: Senhor, quando eu contemplo o que o Senhor fez por mim. Me rompe os lábios um cântico de agradecimento, um cântico de louvor, uma alegria que não tem como descrever com palavras, a caneta é impossibilitada de escrever, não tem como definir. E o que me resta é permitir que a música saia da minha boca, da minha mente, do meu coração. Sabe, existem louvores que são totalmente silenciosos. Existem momentos que a única forma de agradecer a Deus pelo que Ele tem feito por nós são as lágrimas de alegria que rompem os nossos olhos, porque não há palavras, não há canções, não há nada que possa descrever o sentimento de alguém que é grato a Deus nada, nada pode descrever. Eu sei que você pode ter o desejo de falar assim, olha, Deus me abençoou, eu preciso fazer alguma coisa para retribuir. E eu te digo, amigo, amiga, não é nada que possamos fazer à altura para retribuir o que Deus fez. E conforme estamos vendo na lição da escola sabatina, principalmente a de hoje, a melhor maneira de retribuir o que Deus fez é compartilhando com as pessoas o que Ele fez por você. É isso que agrada a Deus, porque Deus quer salvar todos, inclusive as pessoas que você acha que são indignas, essa também Deus quer salvar. Separe um tempo para você orar a Deus, agradecer, cantar louvores a Deus. O verso 7 vai dizer assim: Ouve, Senhor, a minha voz, eu clamo, compadece-te de mim e responde-me. Sabe, amigo e amiga, Aqui nós encontramos Davi falando assim, Senhor, eu quero estar na sua santa casa, eu quero estar na tua presença, mas ouve-me, Senhor, responde-me, Senhor. Sabe, Davi aqui, ele não quer apenas a presença. Davi quer diálogo, Davi quer conversar com Deus, Davi quer ser ouvido por Deus, Davi quer ter uma vida, uma, um relacionamento com Deus. Sabe, amigo e amiga, a igreja, ela não deve nunca ser assemelhada, ou mesmo a presença, as orações, não devem ser assemelhadas a uma farmácia, que você só vai quando tem uma necessidade, mas sim como um amigo que você procura constantemente, como um pai, como uma mãe, da qual você busca para abrir o seu coração e espera dali ouvir conselhos que vão mudar sua vida para sempre, para nortear o seu caminho. Sabe, querido jovem, querida jovem, talvez você não tenha esse costume, mas saiba que o seu pai e a sua mãe, eles têm um pouquinho mais de experiência de vida, e eles podem ajudar você em algumas situações da sua vida, eles podem. Ouça-os, ouça o avô, a avó, ou vovô e a vovó, ouça-os. Peça conselhos, mas principalmente a Deus. E Davi aqui está falando, Senhor... Conversa comigo. Mas ao mesmo tempo, sabe o que é interessante nisso? É como Davi entende esse relacionamento entre ele e Deus. E eu vou pedir que você me acompanhe ali. Olha só o que vai dizer o texto. Vai dizer assim: Olha, o meu coração me ocorre, buscai a minha presença, buscarei pois, Senhor, a tua presença. Aqui é como se Davi estivesse dizendo o seguinte: O Senhor Fala a minha mente, a minha consciência, me busque. E ele está dizendo: Senhor, quando o Senhor fala comigo, eu busco o Senhor de volta. Sabe, amigo, sabe, amiga, na escuridão da vida, é Deus quem está correndo atrás da gente. Se você sente no seu coração a necessidade de buscar Deus, saiba, foi Deus que colocou essa necessidade no seu coração. E tudo que podemos fazer hoje é responder a esse chamado de Deus. Talvez você acorde de madrugada sentindo no coração um desejo de orar, coisa que você nunca fez. É Deus dizendo assim, filho, eu quero falar com você. Talvez você tenha tido um sonho no qual alguém te mostrava uma Bíblia, amigo, amiga. Poderíamos ter muitas explicações para isso, mas eu quero ser bem direto com você. Isso é Deus dizendo para você, eu quero falar com você. De repente, muitos amigos têm brincado com você falando assim: Olha, procure uma igreja. Sabe? Talvez, ou com certeza, eu pelo menos acredito nisso. São anjos de Deus usando esses homens para dizer a você que Deus quer falar com você. Talvez você consiga enxergar Deus falando com você nas ações do outro, do cônjuge, do filho, da filha, do neto, da neta. Tudo que precisamos é estarmos sensíveis. A voz do Senhor, que quer falar ao nosso coração. Sabe, o verso 10 é muito forte. É um texto muito forte que eu peço que você acompanhe comigo. Vai dizer assim: Porque se meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me acolherá. Sabe, amigo, eu não sei qual é a sua história. Eu não sei o que você tem aí na sua mente, no seu coração. Mas eu quero dizer a você. Que se você um dia foi expulso ou expulsa de casa pelos seus pais, Deus nunca desamparou você. Deus sempre esteve amparando, cuidando, guiando. Deus queria falar com você. E esse Deus, e não importa onde você esteja, talvez depois de fugir de casa, você hoje esteja numa casa de prostituição. Quem sabe você hoje esteja aí numa boca de drogas? Quem sabe você esteja aí. Viciado no álcool, com traumas pelo seu passado, eu digo a você que o Senhor Jesus quer restaurar você, porque ele nunca te abandonou. Talvez pela responsabilidade que cairá sobre cada pai, cada mãe que fez isso, você criou uma imagem errônea de Deus, mas eu quero dizer que a melhor forma de entender Deus está aqui nas palavras da vida. Então, para você, eu quero dizer, olha aqui nos meus olhos. Não importa onde você está, Deus nunca vai desamparar você. E quem sabe esse vídeo chegou até a tela do seu celular, chegou por um amigo preocupado com a sua salvação. Motivado por Deus, ele enviou. Você não me conhece, eu não conheço você, mas esse amigo que te encaminhou esse vídeo te conhece e sabe que o Senhor Jesus quer salvar você. Esteja sensível à voz do Senhor, à voz desse Deus que nunca vai te abandonar. Por mais que seus pais, por mais que sua família, por mais que seus amigos te abandonem, o Senhor Deus jamais abandonará você. Essas são as frases de alguém que estava fugindo com pessoas que ele não conhecia bem, pois a sua família não estava próxima. Era Davi. Essas palavras são de Davi. Essas palavras também servem para nós, porque muitas vezes estamos rodeados de pessoas que não conhecemos profundamente. Estamos conhecendo agora, não sabemos o seu passado, mas Deus vê você e quer salvar você. E então nós vamos para o verso 11, já caminhando para um final, e vai dizer o seguinte: No verso 11, ensina-me, Senhor, o teu caminho e guia-me pela vereda plana. Olha que linda, que linda passagem. Sabe, amigo, sabe, amiga, Deus, Ele quer nos ensinar, Ele quer. Só que para isso, Precisamos nos colocar como crianças, crianças que estão prontas a ouvir os conselhos do Pai. É difícil encher um jarro que já está cheio, encher um copo que já está transbordando. Para que Deus guie o seu caminho, é necessário que você esvazie-se de si mesmo e permita que Deus encha você com a água da vida, com o óleo do Espírito. Deixa Deus guiar você. Dá uma chance para Ele. Mas, pastor, como Ele vai fazer isso? Eis a solução. Leia com calma. Leia sozinho. Quem sabe na madrugada. Mas, pastor, na minha casa, é, eu estou no lugar onde a minha família não gosta. Então, levante de madrugada. Vá para um lugar solitário. E leia sobre o único que entende você e sabe o que você está passando. Deus quer guiar você pelo caminho correto. O verso 12 vai dizer: Não me deixe a vontade dos meus adversários, pois contra mim se levantam. Sabe amigo, sabe amiga, nós encontramos aqui uma imagem literal do que estamos passando hoje. Uma guerra, uma guerra que se é, que é feita numa dimensão que nós não conseguimos ver ao nosso lado, pois se os nossos olhos pudessem ser abertos, serem abertos, veríamos essa luta palma a palmo pela sua atenção. Não é à toa que hoje se oferecem tantos serviços para consumir o seu tempo, porque o diabo sabe que uma vez que consome o seu tempo, você não tem tempo para Deus, e nós estamos realmente em uma guerra. Mas aqui precisa ser a nossa oração. Que o Senhor não nos deixe na vo à vontade, à disposição, nas mãos dos nossos adversários. Sabe, eu quero ir com você para o último verso, o verso 14, e ele vai dizer assim: acompanhe comigo. Espera pelo Senhor, tem bom ânimo, fortifique-se o teu coração. Espera, pois, pelo Senhor. Davi era um homem de Deus, mas estava fugindo. Talvez se pergunte: o pastor, mas Deus não poderia livrá-lo de maneira milagrosa? Realmente poderia, poderia sim. Mas Deus não fez, porque algumas lições que Deus quer nos ensinar precisa doer um pouco na consciência e na pele, às vezes no bolso. Tudo vai depender de quanto tempo você vai demorar para entender. Que Deus está querendo buscar você, salvar você. Eu quero encerrar essa quarta-feira à noite dizendo a você o seguinte, meu amigo e minha amiga. Espero pelo Senhor. Talvez eu esteja falando com pessoas que esperam demais da política, esperam demais dos amigos, esperam demais das finanças, dos bens. O meu conselho para encerrarmos esse momento é que você espere no Senhor. Apenas no Senhor. No Senhor somente. Dê uma chance para Deus guiar sua vida. Para Ele encher sua vida de esperança. Eu quero terminar orando com você. Vamos fechar os olhos? Vamos terminar esse momento entregando nossa vida a Deus? Então, feche teus olhos, oremos juntos. Grande Deus, entregamos nossa vida ao Senhor. Talvez, Senhor, nem saibamos como fazer isso. Queremos entregar. Mas não sabemos como. Então pedimos a tua orientação. Senhor Deus, muitos estão em seus lares e não podem sair, Pai. Revela para eles, seja através de um sonho, seja através de uma visão, seja através de um vizinho, seja através de um vídeo, quem sabe este, seja através, Senhor, de um amigo, de uma mensagem, de um post. Ensine, toca essa pessoa para que ela entenda e se entregue a ti. Senhor. Por favor, ajuda-nos a entender a salvação, que é pela graça e pela graça somente. Ajuda-nos e nos dê a tua paz, pois é o Senhor quem nos justifica e nos salva. Peço a Tua bênção, a Tua direção sobre cada amigo que está agora assistindo esse vídeo. Ilumina o caminho dele, Pai, e ajuda-nos a estar sobre a Tua luz, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Que Deus abençoe a você. Nos vemos. Semana que vem, até lá.